mostrato. Continuação do audiotutorial. Recebem assim o World of War English 7-Zip. Neste caso é só ir aqui ao aplicações e extrair para o World of War. Já extraiu. Está aqui o jogo já, World of War English. Enter. E está aqui o executável dele, World of War ES. Vou dar Enter nele. Isto, pessoal, está como se vocês tivessem acabado de baixar. Eu dou Enter para cortar. Está aqui a apresentação. Vou dar Enter para cortar. Welcome to World of War. Please input your name before starting the game. The name will be used when you post your scores to the internet scoreboard. After typing it, press Shift plus Enter. Eu quis fazer isto justamente porque vocês, quando repararam, quando eu executei a segunda vez o jogo, no meu jogo, não apareceu esta opção. Esta opção só aparece a primeira vez que nós jogamos. O que é que ela diz? Por favor, escreva o teu nome para depois, posteriormente, ser postado na tabela de classificação na internet. Então eu vou escrever aqui. Vai ser um bocado diferente para ser não ser igual ao Ricardo, para Ricardo Lusitano, deixa ver. Não, Ricardo, fica só Ricardo, claro. Ricardo, agora vou fazer também o que é? Depois disto, depois de escrever, pressione Shift e Enter. Pessoal, aqui não é Tab, como nos outros. Depois de escrevermos o nome, que escrevi agora Ricardo, não é? É Shift Enter. Eu disse Shift Tab, não era da Shift Tab, desculpem pessoal. Depois de escrevermos o nome, pressionamos Shift Enter. Use your up and down arrow keys to select an option. Ele dá aquele barulho pelo nick. O que é que significa? Significa que já está o nosso nome escrito e pronto, está configurado. Entramos no jogo. Primeira opção, já temos dito que era começar o jogo. Agora, se eu carregar aqui Enter em filmes, digamos bónus, já não tenho nenhum. Também não tenho nenhum. Porque é que não tem nenhum? Uma razão muito simples, porque começamos o jogo todo de início. Vamos então a Start Game. Antes de começar, vou-vos dar algumas teclas de jogo. Existem mais, pessoal, mas eu vou dar as que penso que são mais flagrantes, as mais usadas, vá lá. Seta à esquerda, seta à direita serve para movimentarmos a nossa nave e barra de espaço nós disparamos, tal e qual o Dark Destroyer. Esquerda, direita para centralizar a nave inimiga, barra de espaço, disparar. Agora de 1 a 5 no teclado alfanumérico mudamos as nossas armas. Começamos com, por defeito, com a Machine Gun, que é a metralhadora. O número 2 é a Fast Machine Gun, que é igual a Machine Gun, só que é mais rápida, só que tem um defeito, mais ou menos de 4 em 4 segundos, 5 em 5 segundos ela recarrega, e enquanto está a recarregar não disparamos, tem esse senão. Depois a 3, número 3 é o Shotgun, útil para os helicópteros. Um tiro da Shotgun mete o helicóptero abaixo, e ele com a Machine Gun é mais difícil de destruir. O 4 é para os Rockets e o 5 para os mísseis, só que nós Rockets e mísseis temos menos, então mísseis só temos mesmo 5. À medida que nós vamos jogando, pessoal, as nossas armas vão sendo recarregadas, como por exemplo elas vão descarregando com o tempo. Depois vamos usar os 5 mísseis, mas passado um nível acima já podemos novamente usar os mísseis que ele vai recarregando. E a nossa vida na base é a mesma coisa, eles atingem-nos, só que se nós tivermos um tempo sem ser atingidos, ela vai-se regenerando, a nossa nave vai-se regenerando, pessoal. Mais teclas, estão 1 a 5 já sabem que são as armas. A letra A diz-nos a nossa percentagem, ou o nosso valor, neste caso não é percentagem, é em valores mesmo, em quantidades das armas que temos nas metralhadoras, digamos. Sim, nas metralhadoras. A letra H diz-nos a nossa vida, como é que está a nossa saúde, a saúde da nossa base. Quando chegar aos 0 é quando nós perdemos. A letra M diz-nos os mísseis que nós temos. A letra R diz-nos os rockets que nós temos. E a letra T, o tempo de jogo. A letra P é para pausar o jogo. Sei que parece um bocadinho de teclas, pessoal, mas na realidade nós não usamos isto tudo. Pelo menos eu pouco uso. talvez mais a M, que são os mísseis, que quando estou mais aflito disparo míssil e varro tudo que está no ecrã, e é mais isso que eu uso. Vamos então ao Start Game. Agora está-me a dizer aqui, escolhe o teu nível de dificuldade. O primeiro de todos é fácil, easy. Normal. O segundo, normal, normal. Hard. E o terceiro, hard, difícil. Return to the previous menu. E depois, o último de todos, return to previous menu, voltar para o menu anterior. Então eu vou para o normal. Normal. E está aqui o vídeo da apresentação. É? Ah? O que é que se passa? São naves inimigas! Ah, que caraças! Pessoal, eu não sei se é isto, pessoal, eu não percebo nada de japonês. Olha, já estamos a ouvir. Ah, desculpa, eu enganei-me. Eu vou pressionar P para fazer uma correção, pessoal. Não é com barra de espaços que nós disparamos, é com o controle esquerdo. Foi uma gafe minha, peço imensa desculpa. Para disparar, pessoal, controle esquerdo, está bem? Desculpem lá, vamos lá então retomar o jogo. Your base was repaired completely. Como vocês viram, tive ali um tempo sem ser atingido. E eles disseram assim, your base is fully foi completamente... Vou pressionar HO. 100. Ele disse 100. 100. Vou mudar Shotgun para a Machine Gun rápida. Reparam como ela é mais rápida. Oh, mas teve que carregar ali, reparam ali. 30.00%. Aquilo era a ammo, precisei a letra A, ver quanto é que eu tinha de arma ainda. Uh-oh. Já caiu. Já foi. Your base was repaired completely. Mas ela já foi recarregada. Ela só começa a destruir-se mesmo a sério quando começam várias naves a cair ao mesmo tempo. Machine Gun. Para a Machine Gun. Anda cá. Ufa. Pronto, pessoal. Isto é o jogo. Já estou no nível 3. Aquele barulho é tal que passamos no nível. Já vou no nível 3. Pessoal, podemos carregar sem largar. Para metralhar sempre. E nas direções, a mesma coisa. Não é carregar aos bocadinhos, é carregar sem largar. Já estamos aqui a ouvir tipos de naves diferentes. Já fui. Isto já aqui eu não vou. Isto, pessoal, nível easy. Ele mexe-se mais devagarinho as naves. É mais fácil para nós. Your base was repaired completely. Fixe. Quando ele diz a nossa base, your base is... Aí, caiu. Oh, ele agora caiu, se eu pressionar H, já tinha só 90. Nível 4. Your base was repaired. Estou a levar a costa, pessoal. Your base was repaired. Ai, não cai! Your base was repaired. Shotgun, digital rockets. Oh, fuck. Digital rockets. Machine gun. Estava aqui a tentar a trocar para os mísseis, mas não me estava a dar, se cá estava sem mísseis. Nukes, 5. Diz que tenho 5, caramba. Chama-lhe ao que diz nukes. Your base is repaired. Rápido. Tem continuação. Procure a próxima parte.